Acho que ninguém tem dúvida que esse jogo de hoje contra o Corinthians é um jogo muito importante para o Atlético no geral, né? Um jogo muito importante para o Atlético e suas ambições no Campeonato Brasileiro, que certamente é continuar nessa parte de cima da tabela. Muito importante para essa sequência positiva que o time vem tendo desde a chegada do Filipão. Já são sete jogos sem derrota e eu acho que no, no, em campeonatos que é, o empate ele tem um mérito ali, eu acho que isso também é positivo. Eu, eu, eu consegui enxergar um mérito no empate ali contra o Fortaleza. Acho que se o Atlético continuar nessa pegada, esse pontinho vai ser muito valorizado lá na frente. Mas eu acho que esse jogo contra o Corinthians ele vai ser muito valorizado também numa construção de narrativa do time do Filipão, do trabalho que vem sendo construído. Beleza? Eu vou tentar explicar para vocês todo o meu ponto de vista e vocês prometem que vocês comentam aqui. O que, que vocês estão achando? Qual narrativa vocês acham que o Atlético está inserido nesse Atlético de 2022? Porque para começar esse papo, eu vou voltar para 2021. 2021, um ano de título, um ano de final nacional. Mas se a gente for parar para pensar, não é uma temporada tão valorizada. Por quê? Eu acredito. Que faltou uma narrativa. Você tinha uma narrativa sendo construída ali com o Antônio, só que ela desvia. Era um time ali que, que tinha um bom toque de bola e tal, agradava a torcida. E, e eu acho que existiam alguns méritos a serem valorizados, mas se desvirtuou mesmo assim. Conseguiu títulos, mesmo assim, conseguiu chegar numa final nacional é, com uma grande campanha na Copa do Brasil, pelo menos até a final. Mas se você perguntar, pô, como aquele time de 2021 ficou marcado? É difícil você falar. Era o time do Nicão, beleza? Você tinha um personagem que se sobressaía, mas o coletivo é difícil. Diferente de 2018 e 2019, que qualquer um, e eu não falo só dentro do universo Atlético, mas qualquer um que acompanha o futebol brasileiro, ele lembra daquele time muito pela verticalidade ele lembra muito daquele time pela intensidade, ele lembra muito daquele time pela capacidade de, de sufocar os adversários dentro da baixada. O time de 2021 não tem essas características tão bem definidas, porque falta uma narrativa, sabe? E quando eu digo uma narrativa, é uma narrativa dentro de campo. E quando eu falo, o que é uma narrativa dentro de campo? É um modelo de jogo, como esse time joga, como esse time ataca, como esse time defende. E uma narrativa fora. Eu acho que, inclusive, a narrativa fora, ela conta muito mais para o torcedor. O que seria uma narrativa fora? Cara, como a imprensa valoriza o seu time, sabe? Como o rival olha seu time. Na discussão de internet, o que os outros torcedores estão falando do seu time? Isso conta para o torcedor. O torcedor, ele age pela emoção. Quem tem que agir pela razão são os profissionais do clube. E nem sempre os profissionais do clube conseguem agir só pela razão, sabe? Então você pensa, o cara quer ver seu time valorizado, o cara quer se sentir ali dentro de um time que é uma potência no futebol brasileiro, entre os protagonistas do futebol brasileiro. Então, acho que faltou em 2021, acho que sobrou em 2018 e 2019, e até pela construção da narrativa de um momento. Aquele momento era o a validação de algo que a gente vê evoluir desde 2016. Eu acho que existe um ponto muito interessante ali de 2015 para 2016, onde o Atlético dá um salto de nível. E o responsável está ali atrás. Não quero falar nada, mas o responsável está ali atrás. É... Mas trazendo para 2022 toda essa conversa, até a chegada do Filipão, a grande crítica era que o Atlético ele não tinha uma cara. E não era que o Atlético ele não tinha uma cara. É, em, em alguma situação específica, a gente não sabia qual era o time do Atlético, a gente não sabia o modelo de jogo, a gente não sabia absolutamente nada. A partir da chegada do Flipão, o modelo de jogo fica me melhor definido, sabe? A gente sabe que o Atlético ele tem uma saída de bola sustentada, correndo poucos riscos, e em algum momento optando até por uma bola longa ao invés de encarar a pressão. A gente sabe que a marcação do Atlético é majoritariamente individual. Com grandes perseguições a partir do encaixe ali. A gente sabe que, que o Atlético, quando avança um lateral, outro fica, sabe? E a gente sabe que o Atlético é um time que tem um ataque muito direto, não é um time que fica circulando tanto a bola assim na maioria das vezes. A gente sabe como Teresa protagonista, a gente sabe como o Pablo é necessário. Isso aí tá muito claro. Mas esse jogo contra o Corinthians eu acredito que vai fortalecer a construção de uma narrativa. Primeiro de tudo, porque você está enfrentando um grande adversário. Um grande adversário que é um protagonista no Campeonato Brasileiro, que está na Copa do Brasil, que está na Libertadores. Então, eu acho que isso aumenta o nível do jogo. Você não vai construir essa narrativa contra Havaí e Juventude de Cuiabá. Esse é o primeiro ponto. O tamanho do jogo ele faz diferença, porque isso influencia na concepção do torcedor, isso influencia na concepção da imprensa em relação ao jogo como um todo. Beleza? Primeiro ponto, a gente foi atendido? Show de bola. É, agora a gente vai falar internamente como ainda falta uma narrativa para esse Atlético abraçar. Hoje, o Atlético ele tem a temporada de 2022, eu acho que majoritariamente marcada pela mudança de patamar na construção de um elenco. É um elenco mais forte, é um elenco mais caro, é um elenco com mais opções, sabe? Mas essas opções, elas precisam, primeiro, se provar, se validar, e eu acho que várias dessas peças... Elas já estão se validando, sabe? Eu vejo um Coelho de validado. Eu vejo um Gumoura muito consolidado ali, sabe? Mas quem? Eu vejo um Pablo, porra, cada vez mais necessário na equipe. É, o Canóbio já caiu nas graças da torcida. O Matheus Felipe já caiu nas graças da torcida. Então, vários ali já conquistaram algum, algum espaço. Agora, é, eu acho que esse Atlético ele tem a cara de ser o um time da velocidade, do, da entrega. Sabe? O time que, que chega rápido no gol adversário e, re, e, e resolve o jogo e, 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 se agué, e tem uma raça muito grande na hora de segurar os resultados. Eu, eu vejo muito esse futebol no Filipão, né? A intensidade para construir o resultado e a intensidade para segurar o resultado. Não é aquele treinador que vai buscar sempre o 4x0, o 5x0. Mas é um treinador que vai vender muito caro 1 a 0 sabe? Então, é, é um time talentoso. Eu acho que isso isso precisa ficar claro, sabe? O Atlético ele tem muito talento ali, o Atlético ele tem muita capacidade de, é, de melhorar o nível, mas tem muita capacidade de enfrentar qualquer adversário. Um, um personagem que eu gosto muito também é aquele cara ali atrás que é o tal do Abner Vinícius. E eu acho que, que a narrativa do Abner ela encaixa na narrativa do atual Atlético. Um garoto novo, um garoto talentoso, um garoto que provavelmente em breve vai estar no futebol europeu, sabe? Esse Atlético que eu quero ver é um Atlético jovem, um Atlético talentoso, um Atlético que vai encarar qualquer time de cabeça levantada. Não precisa ser igual 18 e 19. Como 18 e 19 não foram igual a 13. Como 13 não foi igual a 2005, 2004. E como 2004 e 2005 não foi igual a 2001. Sabe? Você pode ter várias histórias contadas. E eu acho que essa variedade de histórias contadas, ela é maneira pra cacete. Ela é maneira pra cacete. Da mesma maneira que a gente fala, por exemplo, que 2016 ou 2018 foi o ponto de início de um Atlético vencedor da melhor era em questão de títulos da história do clube, a gente pode falar de 2022 também como o ponto de início de um Atlético de mais investimento de um ponto de início de um Atlético que comprova para investidores, para esse é, futebol brasileiro que tem a SAF como uma meta. Que o Atlético é um grande clube e merece investimento. Que o Atlético está preparado para isso. Pode, ser, pode ficar marcado por um por um ataque de velocidade com o Coelho, com o Canóbio, com o Vitor Roca, com o Vitinho. Pode ficar marcado por um time que aumenta o sarrafo. Sabe? Imagina essa narrativa. A partir de 2022, o Atlético aumentou o sarrafo dentro do trabalho do Luiz Felipe Escolari. Esses jogadores vão ficar marcados na história do clube. O técnico vai ficar marcado na história do clube. Isso pode começar naquele, num jogo contra o Corinthians. O time de 2004, ele começou a ficar marcado a partir de um jogo. O time de 2001 fico, começou a ficar marcado a partir de um jogo. Eu tenho certeza que, que se o Atlético engrenar e tudo mais, o ponto início vai ser a chegada do Filipão. Mas precisa ter um jogo-chave. Eu acho que esse jogo-chave ainda não aconteceu. Pode vir a ser contra o Corinthians? Pode. Pode não ser também? Pode também. Sabe? Mas. É, se tem algo que mudou no Atlético e algo que precisa ser valorizado é a postura dos jogadores, né? Eu vejo, eu vejo ambição nesses jogadores, eu vejo esses jogadores querendo, eu vejo esses jogadores obedecendo e comprando uma ideia, sabe? Eu acho que comprar ideia é o primeiro passo para você deslanchar como um todo, sabe? Comprar uma ideia é, é você aceitar uma narrativa. E hoje eu acho que o Atlético ele precisa disso de uma narrativa, precisa que internamente aceitem essa narrativa e externamente também. Porque mesmo com tudo que vem acontecendo entre clube torcida e tudo mais, os jogadores eles não têm culpa disso. Os jogadores continuam precisando do apoio da torcida e o apoio da torcida continua sendo fundamental, sabe? Então, eu olho por todo assim, vejo, o Atlético ele tá indo para um caminho certo. O Atlético ele tá dando passos para um caminho muito legal e assim, esses passos já deveriam ter sido dados, tá? Não é nenhum grande mérito, não. Não é que eu tô me contentando com um pouco. O grande ponto é: esse caminho, daqui a algum tempo, ele é, é. Parece que o Atlético ele tá abrindo uma estrada. Imagina, uma estradinha de barro, o Atlético tá, tá começando a, a nivelar o chão e tudo mais. Daqui a algum tempo, essa estrada ela vai ter que ter um nome. Esse processo todo esse processo de dar um nome a, a essa estrada. Não sei se vai ser a estrada Luiz Felipe Escolário. não sei se vai ser a estrada da Viterães, não sei se vai ser a estrada Pablo Felipe. Óbvio que você vai ter um protagonista, como, sei lá, em 2019 a gente teve o Bruno, como em 2018 a gente teve o Pablo, como em 13 foi quem? Baile, Hederson, Cirino, não sei. Em 2004 foi Washington, em 2001 Alex Mineiro, sabe? Mas a construção era é coletiva. E quando eu digo coletiva, diretoria, comissão técnica, jogadores, e torcida. Então. Hoje pode ser um jogo muito importante na história do Clube Atlético Paranaense e um jogo muito importante na construção dessa narrativa.